Bom, as deduções na pessoa física que ela pode fazer, primeiro, todas estão relacionadas com projetos. E a maior dedução normalmente permitida é aquelas doações feitas aos conselhos da criança e do adolescente, né, da criança e do adolescente, e que ele pode doar diretamente aos conselhos durante o ano, até o limite de 6%, e se ele não atingir durante o limite esses 6%, ele pode atingir na declaração, mas na declaração, se ele não fez nenhuma doação, é no máximo 3%. Na declaração, é feita direta, na declaração, e ele recolhe o DARF. Quando ele preenche a declaração, dá essa informação, ele já emite o DARF e ele paga direto. Importante dizer que esse pagamento tem que ser até o 30 de abril. Todas as doações efetuadas na declaração, não efetuadas até o dia 30 de abril, o pagamento não efetuado até o 30 de abril, ele perde o direito a essa doação.